meu cowboy. Desde que eu me entendo por gente, eu acredito que uma das maiores virtudes do ser humano é a gratidão. Então, hoje, em um dos dias mais especiais da minha vida, eu não poderia deixar de te dizer obrigada. Obrigada por me entender, me apoiar, me dar força, vibrar com as minhas conquistas e torcer sempre por mim. Obrigado por fazer o meu café da manhã todos os dias, estar comigo, por cozinhar tão bem, por não ficar cozinhando gordices para mim, por ser tão organizado. Obrigado por fazer com que eu tenha orgulho do homem que você é. Uma grande mulher sempre engrandece o homem que está ao seu lado. E é assim que eu me sinto, engrandecida e realizada por tê-la ao meu lado. Hoje te recebo como minha esposa, a mais linda e extraordinária mulher a quem tenho o dever de amar, de respeitar pelo resto da minha vida. Mas você achou que eu ficaria só fazendo elogio, né? Aí não sou eu, né? Como é que faz? Às vezes você é chato. Às vezes você é muito chato, né? Eu sei. Mas a gente coloca na balança, né? A sua chatice e a minha ficam pequenas perto das qualidades que a gente tem e do amor que a gente tem um pelo outro, né? O que importa é que eu escolhi você, meu amor. Eu escolhi você. E você me escolheu. Que escolha linda eu fiz. Parabéns pra mim. Ai, gente, olha que homem lindo. A sorte que eu tenho. Que é isso? Eu tô olhando pra ele e tô falando assim, eu não tinha como escolher um cara mais gato do que esse. É bonito demais. Nossa Senhora. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Amor, foram grandes as dificuldades, foram grandes os desafios e provações, mas foi muito maior nosso amor. A confiança um no outro, companheirismo e, maior do que tudo, a nossa fé. Te amo e vou te amar quantas vidas eu tiver. I'm so glad we made it. Look how far we've come.